Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. Pessoal, hoje a gente vai fazer uma atualização aqui para vocês sobre o Rio das Ostras aqui em Balneário Camboriú. O pessoal me pediu aí, falou: Jefferson, atualiza a gente aí como que tá as obras do Rio das Ostras, se já terminou, como que ficou, ou se não terminou, o que que aconteceu, que você não mostrou mais, já faz tempo. Então, hoje dei um pulinho aqui para mostrar para vocês como que tá aqui o andamento das obras do Rio das Ostras. Ainda não terminou, tá, pessoal? Pensei que já tinha terminado, mas não terminou. O pessoal ainda tá trabalhando. E a gente vai dar uma andada aqui para mostrar para vocês. Virar a câmera aqui. Quem assistiu aí o último vídeo, ó, pessoal, vai lembrar que eles estavam trabalhando aqui nessas duas pontes aí, ó. Vocês lembram? Aqui, ó, bem aqui, ó. Lembra que estava interditado tanto essa ponte aqui quanto a ponte lá de trás, lá. Vamos ali, vou mostrar para vocês lá, que é a ponte da outra rua ali, né? Uma rua que vai, outra rua que vem. Eles estavam essa parte que estava interditada. Não sei se vocês lembram. Estava passando uma tubulação aqui de água, esgoto e tal, ó. Era aquela outra ponte lá, ó. Tá vendo lá? E agora já finalizou, claro, né? Essa parte aqui finalizou, né? Não poderia ser diferente, né? Porque já é uma parte que tava. Já faz mais de mês, né? Eu nem lembro quanto tempo, acho que faz uns 2 meses já. Então, enfim, já finalizou as duas pontes aqui, ó. Agora até o sentido do trânsito aqui nessa rua ficou só vem e aquela lá ficou só indo para lá. Então, ó, aqui já tá finalizado, ó. Lembra que tava em obras aqui? Enfim, então tá finalizado, ó. E lá para lá também já tá finalizado, né? Lembra que eu já venho filmando, lembrando que a obra começou de lá, mais ou menos lá do bairro São Judas, e perto da BR, e veio vindo, vindo, vindo. Eles trabalharam aqui, ó, tá vendo? Foi feito tudo gabião aqui, que é essas contenções de pedra, foi escavado e tá seguindo lá, ó, sentido bairro da Barra, né? Lá em Balneário, ó. Então, inclusive, vocês vão ver que as máquinas estão trabalhando ali. Eu pensei até que já tinha terminado, mas não terminou. Aqui também eu pensei que eles iam passar uma avenida aqui do lado de cá. Ou poderiam, né? Ter passado uma rua aqui também. Eu não sei o que que vocês acham. Passar uma rua aqui, ficar uma rua de cada lado. Mas acho que ia ter que desapropriar, né? Não sei. Mas ficaria legal, né? Uma rua de um lado, outra rua do outro. Ou quem sabe uma ciclovia aqui desse lado aqui. Lembrando que esse rio aqui, ele sai lá no bairro da Barra. Então poderia ter uma ciclovia aqui que ligava lá na passarela, que tá lá perto do Yacht House. Então, assim, ó, se vocês forem ver ali, ó, lá, as máquinas estão trabalhando lá. Aí vamos ver. Agora a gente vai pegar o carro que tá ali, ó, e a gente vai lá dar uma olhada lá para ver como é que tá. Vamos ir lá dar uma olhada, ver como é que tá a obra lá. Depois também vamos ver se a gente solta o drone para ver ali por cima ali como é que tá. Que a minha dúvida é justamente como que vai ficar a obra lá naquele ponto ali. Se eles vão dragar aquele ponto lá também ou não, ou se lá vai ficar do mesmo jeito. Até vamos ver se eu encontrar o engenheiro da obra, eu vou perguntar para ele. Que a última vez que eu gravei, ele mandou mensagem falando que ele para falar com ele a próxima vez que eu viesse. Então, se eu ver ele, eu vou falar com ele. Bora lá, vamos pegar o carro ali, ó, e vamos lá. Pessoal, aqui nesse ponto aqui, ó, onde eles estão trabalhando agora, as máquinas estão ali, ó. Puxar o zoom ali para vocês verem, elas estão ali, ó. A gente tava lá, ó. Vem lá, então a gente veio, né? Percorreu ali aquele caminhozinho. E quem é mais antigo aqui vai lembrar que aqui tinha uma rua, que a rua seguia aqui e saía ali naquela outra rua que tem ali, que é onde tem outra ponte. Eles fecharam a rua, não sei se provavelmente vão abrir depois de novo, né? E enfim, a gente vai tentar dar a volta agora pra gente ir lá ver como é que tá ficando aquele lado de lá. Bora, porque por aqui não vai dar pra passar com o carro, nem com 4x4, até porque eles estão trabalhando, né? A gente não invade obra. Bora. Aqui, pessoal, é a outra ponte, né, que foi refeita. Também quem assistiu os primeiros vídeos vai lembrar que aqui era bem estreito. Inclusive aqui afunilava o rio bem nesse ponto. E eles estão terminando. Inclusive eu conversei com o pessoal da obra aqui, mais uns 3 dias deve terminar, ó. Então, se não chover, né? Quem assistiu os vídeos primeiros vai lembrar que aqui, ó, era bem estreito o rio, e inclusive passava uma rua aqui, ó. Aí agora já foi tudo aberto. Aquele material ali depois vai sair, claro, isso aqui também, né? Tá só porque ainda tá em obras, ainda não terminaram de limpar. Então, olha como ficou largo o rio agora, ó. Quem lembra aqui que era bem estreitinho, agora ficou com pelo menos aí uns 7, 10 metros de largura. E as pontes todas novas, né? Inclusive essa daqui. Aí uma dúvida que o pessoal tem aí me perguntado: Jefferson, eles vão dragar esse pedaço lá de cá também, aonde tem o mangue? Aqui não vai ser mexido, tá, pessoal? Então a obra termina exatamente aqui nesse ponto, ó. Daqui para lá não vai ser mexido porque ali é mangue, ó. Então eles não têm autorização para mexer. Tá vendo lá o que é mangue lá? Então a obra vai parar aqui. Não sei se no futuro daí vai ter outra licença para fazer a parte de lá ou não. Aí eu já não sei. Mas por enquanto nesse contrato aqui que a Construsul aqui, a Penascal, tá fazendo, né? Que inclusive a mesma obra lá do largamento, mesma empresa, vai parar aqui a obra, tá? Então não sei daí se no futuro vai fazer mais para lá ou não. Inclusive eu tava conversando com ele ali
meu ponto de vista, tinha que fazer, né? Aquela parte ali também. Por quê? Porque ali vai continuar funilando água, né? Só que, claro, é uma parte que é mangue, é mais difícil de conseguir autorização. Eu vou até ali na rua ali do lado, a gente tá indo ali, pra ver se eu consigo mostrar o mangue pra vocês. Porque tem uma ruazinha aqui que tu consegue ver o mangue, ó. Que fica aqui, ó. Porque o rio tá passando aqui atrás dessas casas, ó. Então ali tem uma rua ali que entra, a gente consegue ver o mangue, ó. Vocês veem como a gente já tá perto da Barra Sul, ó. Daqui ali na Barra Sul deve dar uns 250, 300 metros, ó. Tanto que dá pra ver ali, Yacht House, One Tower e Companhia Limitada. O rio, ele tá passando exatamente aqui atrás. Só que daí, segundo eles ali, ele já é mangue. Eles não têm licença para mexer. Vamos ali mostrar o mangue ali para vocês. Mas assim, né? Em todo caso, né? A obra é top, ficou muito bom. Parabéns aí para a Emasa, Penascal e todas as empresas envolvidas, que ficou muito bom. Dá para ver a melhora gigantesca na largura do rio. Tem pontos ali que ficou umas 3 vezes mais largo do que era. Então, óbvio que vai ajudar a não ter mais enchente. O único problema agora é claro, aquilo que eu falei, vai afunilar aqui nessa outra parte aqui. A gente até já tá chegando aqui, ó. Vamos ver se a gente vai conseguir mostrar. É a parte onde é o mangue aqui, ó. Porque é bem aqui, ó. Aqui não vai ser mexido, segundo eles, ó. Então, infelizmente, ainda, no meu ponto de vista, ainda vai acabar. Ó, tá vendo? Inclusive correu um lagarto lá. E, inclusive, olha como tá preta a água do esgoto aí, ó. É um problema, né? O esgoto em Balneário ainda, né? Olha só lá, ó. Apesar de todos os pesares, ainda tem muito esgoto. Então o rio tá passando aqui, ó, no meio disso aqui. Tá vendo? Tudo isso aqui tinha que ser retirado e abrir essa calha, né? Olha como tá totalmente assoreado. Mas é difícil conseguir uma licença ambiental, para dragar aqui, né? Muito difícil. Enfim, eu vou fazer umas imagens de drone aqui do alto aqui para vocês entenderem bem essa parte aqui que tá assoreada, que vai dali da onde a obra parou até ali na desembocadura ali com o rio Camboriú. Aí vocês vão entender o parte que eles não vão fazer, que no meu ponto de vista deveria ser feito. Quem sabe até a Emasa tá já correndo atrás dessas licenças aí para fazer, não sei, né, também, que eu não tenho esse contato lá. Vamos ver. Mas enfim, é isso. Deixar as imagens de drone agora para vocês, verem aí. Curtam o vídeo, deixe seu comentário, sua opinião, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho aí das notificações para receber os vídeos em primeira mão. Lembrando que a gente tem vídeo todo dia aqui no canal, sempre às 19 horas. E também não esquece de ver os nossos parceiros do canal, tanto aqui na descrição quanto a imóvel aqui no cantinho do vídeo, para comprar, vender um apartamento, um terreno, uma casa aqui em Balneário. E ver também a descrição dos outros parceiros, ajuda aí, que são eles que ajudam a gente a produzir vídeo todos os dias para vocês, né? Comprar equipamentos novos, tipo esse celular aqui que está gravando vocês aqui, que é o mais top do top para gravar vídeo para vocês em 4K. Microfone também, tudo isso aí. Então ajuda os parceiros aí também, beleza? E também, se não puder ajudar, só deixando o seu comentário, você já ajuda. Comentário, compartilhamento e like, você ajuda muito o canal. Não precisa mais nada que isso, se você não puder, claro. Beleza? Então, muito obrigado. Fiquem com as imagens de drone ali do Rio. Valeu e até o próximo vídeo. Valeu!